Bom, olá a todos. Atendendo ao pedido de um rapaz do grupo, eu vou falar, fazer um vídeo sobre o Salmo 2. E como eu falei do Salmo 118 no vídeo anterior, eu vou começar a analisar um pouco alguns salmos. Talvez eu faça uma nova lista de reprodução só sobre salmos, ok? Então vamos lá. No livro de Salmos, nós podemos encontrar uma coleção de hinos e orações referentes a Deus em adoração a Ele. Em Israel, parte desse livro foi utilizada como minário nos cultos que eram realizados. Então eram louvores ao Senhor. Basicamente é isso que são salmos, ok? O termo salmo, em hebraico zamar, é literalmente música, canção. Que nem eu já falei em outros vídeos, mas para deixar claro, salmos não são profecias, ok? Só o Novo Testamento é que faz uso dos salmos como se fossem profecias, mas não são. São literalmente canções, músicas, louvores, tá bom? E no livro de Salmos são atribuídas as autorias a Davi, que escreveu, segundo essa fonte aqui, 73 salmos. Alguns dizem que é 75, tá? Então eu vou deixar aqui um outro número. Mas é basicamente um pouco mais da metade só seriam atribuídos a Davi, que eram louvores para ser cantado no templo, lá no hino, durante os rituais lá no templo de Jerusalém, ok? E outros são atribuídos a Salomão, Moisés, Asaf, Remã, os filhos de Coré e Etã. E alguns também não têm autor, não se sabe quem é o autor, alguns são anônimos, são de autoria desconhecida. Então, só para deixar claro, salmos são basicamente isso, são músicas, canções, louvores, e nem todos são de Davi, tá bom? Alguns são até anteriores, outros são posteriores e assim por diante, ok? Então vamos ver o Salmo 2. No Salmo 2, Davi está falando de si mesmo. Esse aqui é o Salmo 2. Mas algumas pessoas veem aqui Jesus nesse salmo, né? Porque fala assim, ó: os reis da terra se levantam e os governos consultam juntamente contra o Senhor e o seu ungido. Então vamos analisar. Vamos começar aqui com o termo ungido. Daqui a pouco a gente volta aqui para o salmo. Ungido em hebraico é Mashiach. Aqui, ó, Mashiach. Eu não sei se é Mashiach ou Mashiach que se pronuncia. Enfim, é literalmente alguém que foi ungido com óleo. Isto é, alguém que o profeta derramou óleo sobre a cabeça. Esse termo aqui, Mashiach, ele vem da raiz da palavra machar, que é derramar óleo. Seria em português ungir, que nem quando você pega um óleo e unge alguma coisa ou alguém. Basicamente isso. Esse é o termo Mashiach. Então, o que o autor está falando aqui, no caso Davi, é de si mesmo, porque Davi foi ungido. Aqui você pode ver em hebraico, ó, tá Meshiho. Aqui é uma declinação do termo Mashiach, perdão, que quer dizer ser ungido. E Davi, segundo a Bíblia, ele foi ungido pelo profeta Samuel. Aqui, ó. Então Samuel tomou o chifre do azeite e ungiu o Davi no meio dos seus irmãos. Aqui, ó. O rei Davi foi ungido. Teve uma unção, literalmente, conforme a terminologia da palavra. E foi a pedido do próprio Deus. Aqui, ó. Então disse o Senhor a Samuel: até quando terás dó de Saul, havendo eu rejeitado ele, para que não reine sobre Israel? Enche um chifre de azeite, que é um azeite? É um óleo. E vem, enviar-te-ei a Jessé, que é o pai de Davi, o Belemita, porque dentre os seus filhos, os filhos de Jessé, eu me tenho provido de um rei, alguém que seria ungido para ser rei em Israel. Basicamente isso daqui, ó, Samuel ungindo o rei Davi. Então é disso que o autor está falando aqui no Salmo. Por que se amontinam os gentios e os povos imaginam coisas vãs? Ah, Ronaldo, que está falando de gentios. Então, gentios aqui pode ter mais de um significado, tá? Mas não vou entrar nessa questão agora, senão vai sair do foco do vídeo. Os reis da terra se levantam e os governos consultam juntamente contra o Senhor e contra o seu ungido. Ah, Ronaldo, mas e os reis da terra aqui? Não é de Jesus que ele está falando? Bom, o Novo Testamento não narra que Jesus foi perseguido por reis de terra, assim como também não narra que Jesus foi ungido. O máximo que você tem no Novo Testamento é o batismo de João Batista, mas Jesus nunca foi ungido e também nunca foi perseguido pelos reis da terra. O que você vê no Novo Testamento é Jesus em confronto ali com os fariseus, tal, no Novo Testamento, né, os fariseus hipócritas, não sei o quê, mas ele nunca foi perseguido pelos reis da terra. Já o rei Davi foi. Aqui, deixa eu descer. Ó, os reis da terra. Aqui eu fiquei, ficou um pouco fora de ordem, tá? É uma referência ao rei Saul e aos reis vizinhos de Israel, que perseguiam o rei Davi. Lembrando que o termo aqui terra é Eretz, que é a terra conhecida da época, né, Israel, e as suas redondezas, suas vizinhanças. E você pode ver aqui na própria Bíblia, no livro de Samuel, que o rei Davi era perseguido, tanto pelo rei Saul quanto por aqueles reis vizinhos, como os filisteus, por exemplo. Ó, então Saul temeu muito mais a Davi,
porque Davi começou a ficar popular. E Saul foi todos os seus dias inimigo de Davi. Ele perseguia literalmente, conforme você vê em todo o livro de Samuel. E saindo os príncipes dos filisteus à campanha, ou seja, para a guerra, sucedia que Davi se conduzia com mais êxito, ou seja, ele também tinha os seus atritos com outros reis da terra, que eram os reis filisteus. Então você vê que o rei Davi foi ungido e o rei Davi foi perseguido pelos reis da terra. Então é difícil encaixar isso aqui em Jesus, sendo que Jesus não passou por isso. Nem foi perseguido pelos reis da terra e nem foi ungido. Aí continuando o salmo, né, Davi fala aqui: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós suas cordas. Aquele que habita nos céus se rirá. Então, cuidado, Senhor, não pode rir. Tem muita gente aí que não gosta de risada. O Senhor zombará deles. Então lhes falará na sua ira e no seu furor os turbará. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte Sião. Aqui é Deus falando, ó. Então lhes falará. Quem lhes falará? Deus. Eu, Deus, ungi o meu rei, alguém que exerceria um reino, um governo, sobre o meu monte Sião. Aí fica mais uma questão aqui controversa, né, para quem aplica esse salmo ao Novo Testamento. Jesus não foi ungido, né? Pelo menos o Novo Testamento não menciona nada disso. E Jesus foi rei sobre o monte Sião? Ah, o Novo Testamento não fala. Vamos entender um pouco essa questão aqui do monte Sião. O monte Sião em hebraico, que é Har Tzion, é um monte em Jerusalém, localizado bem ao lado da muralha da cidade antiga. E ele é historicamente associado ao Monte do Templo, porque foi ali que foi feito o templo. Então ali se tornou o quê? A capital de Jerusalém, a capital de Israel, praticamente se tornou o centro ali no Monte Sião. O termo é frequentemente utilizado para designar a terra de Israel. Mencionado na Bíblia em 2 Samuel 5:7, como sendo o nome do local onde estava uma fortaleza jebusita conquistada pelo rei Davi, a sua origem, né, do termo provavelmente é anterior à chegada dos antigos israelitas. Aqui tem um mapinha, era aqui em Jerusalém que ficava o Monte do Templo. De acordo com o relato de 2 Samuel, depois de conquistar a fortaleza de Sião, que era um lugar que era Sião antigamente, né, depois que Davi conquistou, que ele mudou de nome, aí ele colocou aquela abreviatura, né, do tetragrama, né, que seria Yerushalayim. Davi construiu ali o seu palácio e a cidade de Davi. Deixa eu só abrir um PS aqui, a etimologia é incerta, tá? A origem de Sião. Alguns veem uma associação com o termo paz, né? Que seria paz em hebraico é Shalom, e alguns acham que ali onde era Shalem pode ter alguma associação próxima, por se tratar de um outro povo, né? Dos jebuseus, no caso. Mas é incerto a etimologia, a origem, ok? O local foi mencionado também em Isaías, nos Salmos e Macabeus. Essa aqui é uma imagem do Monte Sião, ó. Era aqui que ficava o Monte Sião, e aqui que era onde ficava, onde foi escolhido, né, para ser praticamente a capital, né, digamos assim, de Israel. Ó, antes elegeu a tribo de Judá, um outro salmo, o Monte Sião, que ele amava, e edificou o seu santuário, ou seja, o templo, com altos palácios, como a terra, que fundou para sempre. Também elegeu Davi, o seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Então, o que que esse outro salmo está dizendo aqui? Que o Monte Sião foi onde foi edificado um santuário, e foi lá que Davi foi eleito, né, para governar Israel. Um outro salmo aqui, ó: formoso de sítio, a alegria de toda a terra é o Monte Sião, ou seja, toda a terra de Israel é o Monte Sião, sobre os lados do norte, a cidade do grande rei. Quem que é o grande rei aqui? O rei Davi. O rei Davi realmente foi rei em Israel e exerceu um governo. Então, aqui o Salmo 2, ele está falando de si mesmo. Ou alguém escreveu posteriormente, em homenagem ao rei Davi, esse salmo. Mas o mais provável é que seja dele mesmo. Ó, pede-me e eu te darei os gentios por herança e os fins da terra por tua possessão. Tu os esmigalharás com uma vara de ferro, tu os despedaçarás como um vaso de oleiro. Agora, pois, ó rei, sede prudente, deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com temor. Beijai o filho para que não se ire. O filho de quem? De Deus. Porque aqui o salmo fala que durante a unção, Davi foi praticamente, se tornou um filho de Deus. Aqui, ó: tu és o meu filho e hoje eu te gerei. Então, beijai o filho para que não se ire e pereçais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que nele confiam, no Senhor. Então é basicamente isso. O Salmo 2 é Davi falando de si mesmo, que os reis da terra o perseguiam, se amotinavam e tramavam coisas ruins contra ele, mas que não ia adiantar, porque Deus ungiu ele como rei, para ser um rei e governar Israel sobre o Monte Sião.
E foi exatamente o que aconteceu. O rei Davi foi rei. Ele se estabeleceu ali no Monte Sião, que ele mesmo tomou, né, que era a antiga terra dos jebuseus, e ele governou sobre a terra e triunfou sobre todos os seus inimigos. Simples. Basicamente isso. Ok? Então aqui não tá, não é uma profecia, que nem eu falei, salmos não são profecias. O salmista não está falando de Jesus, porque Jesus também não teve a unção, ele não foi rei, ele não exerceu nenhum governo sobre o Monte Sião. Então é basicamente do próprio Davi que o salmo está falando. Ok? Paz a todos.